Olá, boa noite. O Surubim 1 desta quinta-feira, 4 de junho, já está no ar. Em audiência virtual com o deputado estadual Tony Gel, solicitamos que ele buscasse uma solução junto à Copesa para o abastecimento de água na região do Distrito do Tambor. Tivemos um retorno positivo e venho comunicar à população do Tambor e localidades vizinhas que, na segunda quinzena desse mês, todos já terão água nas torneiras. Disse o secretário de Educação e Infraestrutura de Vertente do Lério, Fábio França, em seu perfil no Facebook na noite desta quinta-feira. Por outro lado, a população do município de Machados, também aqui no Agreste de Pernambuco, vem sofrendo com a falta de água nas torneiras há mais de uma semana. A suspensão seria por conta de um rompimento em uma tubulação da barragem de Sirigi, em razão de um deslizamento, o que não foi confirmado através do SAC da companhia. Movimentos sociais marcam ato para se manifestar contra a morte do garoto Miguel, de 5 anos. Filho de uma trabalhadora doméstica, o garoto caiu do nono andar de uma das torres gêmeas do Cais de Santa Rita. A empregadora foi autuada por homicídio culposo e liberada para responder o processo em liberdade, mediante fiança de R$ 20.000. A morte do garoto negro e de família humilde se deu em um momento de protesto contra o racismo em todo o mundo. Para o ato da sexta-feira, a organização pediu para levar velas, flores e balões pretos. Para você, uma boa noite e até amanhã. TV Sandegi, afiliada RAC TV.